Hello time! Olá time, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao canal Clan Channel e hoje estaremos trazendo para vocês, pessoal, 5 miniaturas temáticas de 2020. Então separamos aqui o top 5 de miniaturas temáticas de 2020 e vamos estar conferindo exatamente aqui nesse vídeo. Então vem com a gente e vamos nos divertir conferindo o top 5 miniaturas temáticas aqui do canal Clan Channel. Acompanhe o vídeo aí! Mas antes disso, não se esqueça de deixar o like, deixar os comentários, compartilhar os vídeos com os amigos, se inscreva, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, é muito simples, basta clicar na palavrinha inscrever-se, que está vermelha, quando ela ficar cinza, você já está no canal e seja bem-vindo ao canal. Bem, time, então vamos começar o nosso vídeo, aqui já estamos visualizando aqui a parte de trás da cartela do nosso top 5 miniaturas de 2020, miniaturas temáticas, pessoal. 2020 que trouxe várias miniaturas temáticas bem bacanas, bem interessantes. E separamos aqui 5 miniaturas temáticas para apresentarmos para vocês. Essas miniaturas, pessoal, tem miniaturas aqui que gostamos bastante, né? Miniaturas aí temáticas bem legais e miniaturas temáticas aí que muitos seguidores do canal também gostaram bastante, né? E curtem bastante esses modelos de peça, né? Então vamos começar aqui pela primeira peça. E só lembrando, pessoal, que aqui, né, são figuras de ação e que essas figuras de ação, todas elas têm vídeo no canal. Então vocês podem estar conferindo o vídeo dessas figuras de ação também. No canal fazemos vídeo de figura de ação também, pessoal. Eu vou deixar aqui embaixo, né, o link do vídeo aí do unboxing review dessas figuras de ação. Ficou bem bacana. Então vocês podem estar conferindo aí. E aí as figuras vieram aí para ocupar o sofá aqui, né, pessoal, para assistir aí o top 5 de miniaturas temáticas aqui do canal Clan Channel. Então vamos começar com a primeira peça, já vamos aproximando aqui a cartela, pessoal, e aqui está a parte de trás da cartela, que não entrega muita coisa, né, vamos aproximar um pouco mais aqui, mas vamos mostrar aqui que essa é a peça número 59 de 250 miniaturas, e essa peça é da coleção HW Screen Time de 2020, né, e aqui tem um Ford, pessoal, aqui tem, ó, informações aí da Ford, né, Ford Performance, e vamos aqui para a parte da frente, aqui está a miniatura. Essa miniatura aqui, pessoal, quase que eu passava despercebido por essa peça, né, vi essa peça na loja, mas não percebi, né, que essa peça seria uma peça aí que é exatamente do filme do 007, até porque aqui, pessoal, 007 está bem pequeno aqui, o nome 007 tem escrito aqui Thunderball, né. Então, muitas vezes, podemos até confundir com game e tal, né? Então, eu vi a peça e aí quase passar despercebido aí em uma caçada, né? E aí, garimpando, voltei de novo para a gôndola e aí observei melhor e vi que, ah, uma peça aí, Thunderball, do filme Thunderball do 007. Ah, um clássico, um super clássico. E aí, depois, fiz o vídeo também aqui no canal, pessoal, quando fiz a aquisição da peça e apresentei a peça aqui. Ficou bem bacana também, então vocês conferem aí que eu mostro o veículo real, falo sobre o veículo real. Ficou bem bacana o vídeo dessa peça aqui. Essa é a peça número 5 de 10, coleção Screen Time de 2020, que eu trouxe 10 miniaturas. E aqui o nome da peça, pessoal, que é o Ford Mustang Convencível modelo ano 1965. Então aí o veículo aí que foi pilotado aí pelo Sean Connery, né? Nesse filme aqui era o Sean Connery, que era o 007, né? Então, exatamente o veículo aí nesse modelo, né? Bem bonito, pessoal. Cor aí bem clássica de época, né? Cor azul claro. Então, essa é uma das peças aí do nosso top 5 de miniaturas aí aqui do canal Clan Channel. Miniaturas temáticas, né? Primeira temática aqui, uma miniatura de peso, né, pessoal? De peso aqui, porque filme super clássico aí, 007, Thunderball. Filme aí que o 007 era exatamente o Sean Connery. Essa peça aí, primeira peça da nossa apresentação. Vamos colocar ela aqui e vamos para a segunda peça aqui do nosso top 5. E aqui está ela, pessoal, o Batman, né? Não poderíamos deixar de fora, né? O Batmóvel aqui. Esse Batmóvel, pessoal, é o Batmóvel na coleção geral de 2020, são 250 peças, esse é o número 197, né? De 2020. Aqui tem algumas licenças oficiais da DC, né, a logomarca do Batman e a logomarca aqui da Warner. E aqui está o Batman. Esse Batman aqui, pessoal, esse Batmóvel, no caso, né, é o Batmóvel aí da série de TV, né, série de TV, a série de TV aí, né, bem antiga, né,
Mas que esse é o clássico, pessoal. Clássico realmente, né? Eu tinha esse Batmóvel com configurações aí em tons de azul, né? Em tons de prata, tons diferentes, né, pessoal? Mas não tinha ainda esse Batmóvel com essa configuração, que é a configuração real, configuração clássica, né? Que é essa coloração aí, né, de linhas vermelhas, né? A logomarca do Batman em vermelho. E os vidros também transparentes, né? Bem transparentes. Essa é a peça número 4 de 5 na coleção do Batman, que sempre traz 5 miniaturas. Para 2021 já apresentamos a peça de 2021, a peça do Batman, a peça número 1, né, da coleção, e também, né, são 5 peças. E aqui 2020, né, 5 peças, coleção Batman, aqui o nome da peça, que é o Batmóvel da série de TV, né? Uma peça bem bacana, bem interessante, né, pessoal? Bem bonita, aí colocamos aí no top 5 de miniaturas, né? Aqui na parte de cima tem aí a logomarca da DC e a logomarca aí da série de TV, né? Essa logomarca do Batman aqui, que é da série de TV. Então, a segunda peça apresentada aqui nesse nosso top 5 é a miniatura do Batman aí, série de TV. Vamos para a peça 3 desse nosso top 5. E aqui está o Thomas, pessoal. O Thomas, que é uma peça aí que é bem diferente, né? Muitos colecionadores aí que só curtem miniaturas no estilo convencional, né, miniaturas que representam veículos reais, não curtiram muito, né, não curtem muito esse tipo de peça, né, mas tem muitas pessoas que curtem muito esse tipo de peça, né, então cabe muito aí de cada um, o que eu sempre falo aqui no canal, né, muitas pessoas curtem bastante esse estilo de miniatura, só coleciona estilo de miniatura, muitas pessoas curtem muito o estilo de miniaturas que representam veículos reais, né, e aí cabe ao gosto de cada um, né, isso aqui é o legal, aqui é o bacana, do colecionismo, né, pessoal? Essa é a peça número 3 de 10 miniaturas, coleção HW Metro, né? E aqui o nome da peça, pessoal, Locomotorim, Locomotorim, até que fizemos vídeo de abertura de caixas, né? E aí conseguimos achar essa peça em abertura de caixas, né? Uma peça aí que sumiu rapidamente, né? O pessoal aqui da cidade gostou bastante, sumiu rapidamente, né? Esse é o Thomas, né? A locomotiva aí, Thomas, que é a peça aí número 3, desse nosso top 5 aqui do canal Clentiano. Vamos para a próxima peça. Outra peça temática também que muitas pessoas gostaram bastante, né? Até vi que teve encontros aí de colecionadores e a pessoa ia levar para o encontro de colecionador a peça que a pessoa gostava mais, né? Qual é a peça que você gosta mais? Leve aí para mostrar lá no encontro de colecionadores. E aí, de repente, apareceu aí a pessoa levando essa peça aqui como sendo a peça que ele mais gostou aí de 2020, né? Que é o carrinho aqui das Tartarugas Ninja, né? O Party Wagon. Party Wagon aí das Tartarugas Ninja. Carro bem bacana, que demorei bastante para achar essa peça, pessoal. Eu vi essa peça lá pelo começo do ano, 2020, e aí deixei passar. Aí só vim encontrar essa peça de novo no final do ano aí de 2020. Até em abertura de caixas, né? Vocês podem conferir quando... Na abertura de caixa achei foi várias peças dessa, né? Aí muitas vezes não encontramos a peça, né? Mas de repente pode chegar um momento que podemos encontrar. Mas muitas outras peças temáticas também eu nem vi, nem em prateleira durante 2020, né? Até hoje não estou esperando ver essas peças em prateleira, né? Mas aqui é uma peça bem bacana, pessoal. Bem detalhada aí a parte da frente, ó. Tem até detalhamentos aí de faróis e lanternas, né? Aqui é a parte onde fica aí o pneu reserva, né? Tem aqui na frente... detalhado, pinturas aqui no teto, uma peça bem bacana mesmo, né? Vocês podem conferir aí o vídeo de review dessa peça, ficou bem legal, né? Então, a peça número 3 de 10 miniaturas, coleção aí Screen Time também, né? Coleção Screen Time, então essa já é a segunda peça da coleção Screen Time, que é a coleção Screen Time, pessoal, a coleção que mais traz miniaturas temáticas, né? A que mais traz miniaturas temáticas, então fica difícil deixar a coleção Screen Time de fora, né? O total de miniaturas, pessoal, essa daqui... é a peça número 147, né? 147, 250 miniaturas, né, de 2020 aí. Aqui na parte de trás aqui tem algumas licenças oficiais, né? Aqui na frente tem também aqui, ó, Nickelode, né? A marca da Nickelode, a logomarca oficial aqui das Tartarugas Ninja, né? Então, uma peça aí bem legal, né? Vamos agora para a quinta peça desse nosso vídeo. É uma peça bem top, pessoal, e uma peça de uma série que muitas pessoas curtem demais, essa série, né, curtem bastante mesmo, e aqui está a miniatura, né,
Aqui está ela, outra peça também que eu ia deixando passar, pessoal. Porque quando eu vi na gôndola, eu só olhei para essa parte aqui, né? Não percebi direito aí que peça era, né? Só vi que era um muscle car e tal, né? Referendo-se aqui a um veículo de época, né? Mas quando eu olhei para a parte de cima aqui, depois já em uma segunda volta e voltando para a gôndola, e vi aqui o nome Veloz e Furioso. Aí só tinha essa peça, pessoal. Só tinha essa peça na gôndola. E aí eu levei, né? Tem a cartela aqui no padrão mais alto, né? Uma peça bem bacana, né, pessoal? Porque uma peça aí Veloz e Furioso, e aqui é um carro que o Dominique Toretto, né, dirigiu esse carro aí no filme, né? Dominique Toretto. Peça bem top, né? Até eu fiz um vídeo no canal e no vídeo mostramos aí o veículo real, né? Várias imagens do veículo real, falei sobre o veículo real e tal, né? Sobre alguma coisa do filme aí que vale a pena conferir. Vocês podem aí entrar em nossa playlist de miniaturas e conferir esse vídeo que ficou bem bacana realmente, né? Essa é a peça número 6 de 10 miniaturas, né? Coleção Screen Time, novamente aqui no nosso top 5, né? Essa é a terceira peça da coleção Screen Time. E aqui o nome da miniatura, né? O 70 aí, 70 Chevelle SS, né? Chevelle SS. Uma bela máquina, bem bonito mesmo, né? Vamos ver aqui a lateral da peça. E aí está a lateral, né? O SS aí na lateral, pessoal, aqui, ó. O SS aí, adesivação aqui, né, na porta. Grade traseira aí, tudo cromado, né, para-choque e tal, né. Tem um cromo aí bem presente. Parte dianteira também, um cromo bem presente, né. Só não tem detalhamentos aí de farol, mas é um Veloz e Furioso, né, pessoal. Uma máquina aí, Veloz e Furioso aí, não pode deixar passar, né. Uma bela máquina, realmente, né. Um total de peças aí de 2020, pessoal, essa daqui é a peça número 236, 236 de 250 miniaturas aí, lançadas em 2020, né? E aqui a logomarca aí da franquia Velozes e Furiosos. Uma bela máquina aí, que é esse Chevelle SS modelo ano 1970. Bem, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece, deixa seu like aí. Seu like é super importante para o canal. Aqui no canal produzimos vídeos todos os dias, pessoal, muitas vezes mais de um vídeo por dia. Então vocês podem estar se inscrevendo no canal, é só clicar na palavra inscrever-se e aí vem fazer parte do nosso time, que aí você não vai se arrepender, porque aqui tem bastante vídeos bacanas, interessantes, vídeos de miniaturas, não só miniaturas da linha regular, mas miniaturas de linha especial também, assim como tem também aqui no canal vídeos unboxing e review de figuras de ação, né? Aqui estão as figuras de ação, vocês podem conferir também, eu vou deixar os links aí, os unboxing e review dessas figuras de ação. Bem, pessoal, então tudo de bom para todos, muito obrigado também, feliz ano novo e até o nosso próximo vídeo. Fui! We are